Tá dando banho na gente? Ué, a gente não sabe tomar banho sozinho. É verdade, nós já somos muito maduras. Tomar banho todo dia. Que agonia. Oi, o que foi, maninha? Eu vou dar nosso shampoo. Vixe, eu acho que eu deixei em cima daquela escrivaninha lá embaixo. Vamos pegar. Pera. É, Samara? Oi, amiga. Conta os babado. E aí, me conta. Eu não tô muito bem, sabe, Samara? Eu terminei com o Murilo. Vixe, meu Deus! Tá chocando, o que foi? Tem algo com o Murilo. Meu Deus, o Murilo é tão legal. Eu achava que eles se amavam. Eles se amam, mas tem que ter algum motivo. Vamos ouvir a fofoca. Eu não sou fofoqueira, só quero saber o que aconteceu. Eu peguei meu shampoo de manga, tem algum problema? Não, não tem. Nossa, shampoo de manga somos mais cheirosos do mundo. Mas vamos ouvir, silêncio, fica quieta, cabritinha. Preste atenção. Vou pegar seu shampoo também. Então, amiga, eu achei melhor terminar com ele porque eu descobri que ele tá tendo um caso com a minha irmã. Não acredito que você tenha um caso com o Murilo. Não, eu não sou mais velha, essa maluca. Ah, sim, não. Mas o quê? Não, a Sofia? Não, ela saiu ontem de noite e a irmã pode ter visto e pode ter pensado isso. Mas por que, que eles estariam saindo juntos? Oh, a Sofia é uma traidora. Não, mas eu pedi de casamento. E eu nunca mais quero saber dele na minha vida. Pedi de casamento. Peraí, eu tô ouvindo uns barulhos aqui e eu venho já. Ai, meu Deus, ela não pode nos ver. Socorro, né? Deixa eu fingir que eu sou uma espada. Ai, meu Deus, pra onde? Olha, eu peguei aqui seu shampoo, ó, de Amora. Tá bom. O que vocês estão fazendo aí, meninas? É o nosso shampoo que a gente deixou aqui. É shampoo. Ah, tá. Eu ouvi uns barulhos. Não eram vocês. Meu Deus! Maninha! Tá, tchau. E agora, maninha? O que que a gente faz? Sofia! Sofia, você vai ligar pra ela pra quê? Ela tá trabalhando. Oi. Por que você tava com o Murilo? Sofia, você é uma traidora. Eu não quero mais ser sua irmã. Você enganou nossa irmãzinha, Marcela. Embora ela seja chata, ninguém merece ser enganada. Ai, vocês estão sendo meio burrinhos, sabe? Por quê? Porque a gente é do todo. Meu Deus. Quase história mais horrível agora. Fala, desembucha. É porque ele ia mostrar alguém aqui, ó. Que ele ia mostrar pra Marcela pra pedir ela em casamento. Ele não tem o que fazer, não? Por que ele não pediu ela em casamento logo? É porque ele quer fazer surpresa. Ah, então era tudo mal entendido. E por que você não disse pra Marcela? Ah, e ela tá com fone de ouvido aí, no máximo? E tá falando com essa amiguinha dela aí, chata. Nós temos que contar pra ela, então. Tá, nossa, tchau, ignorante. É porque ela tá atrasada, né, menina? Então vamos falar com a nossa irmã. Ela tem que ouvir, que foi tudo mal entendido. Ô, sua tonta! Ai, o que é, meninas? Me deixem em paz. Aquele cacho do Murilo e a irmã, não, eu te era pra te pedir em casamento, ok? O quê? Que pedir em casamento? Vocês estão ficando malucas? Ai, garota, calma!
Calma, deixa eu explicar pra ela. Então, maninha, o Murilo ia pedir você em casamento. Só que ele queria que a nossa outra irmãzinha Sofia visse pra ver se você gostava, porque não tem ninguém que conheça você melhor do que ela e a gente. Nossa, a gente falou misericórdia, cai lá embaixo. Igual. Então, ele queria pedir a sua mão em casamento e você estragou tudo. Foi. Ah, não, meninas, vocês estão inventando. Ai, e aí não houve esse áudio do Murilo que ela mandou pra irmã chorando? Oh. Quem mandou chorando o quê? Olha! Sofia, ela pensa que a gente tem alguma coisa, é isso, mas não, é mentira. Eu tô sofrendo. Meu balé. Ah, meu Deus, então era tudo mal entendido. Ah, meninas, vamos se arrumar, eu preciso ir lá e não posso deixar vocês sozinhas. A gente tá tomando banho. Toma banho rápido. Não, você vai lá sozinha, ele é quase nosso vizinho, não é, maninha? É mesmo, é só atravessar a pista, quanto drama, hein? Ai, meninas, vocês são muito complicadas. Enquanto quando eu quero que vocês fiquem sozinhas, vocês não podem. E aí, quando eu preciso que vocês venham comigo, vocês não vêm. Eu perdi alguma coisa, tchau. Ai. Passar meu shampoo aqui. Ai, shampoozinho bom no meu cabelo de manta. Tá vendo? Por isso que é importante a gente ouvir os outros. Ela não ouviu o Murilo nem a maninha. E se deu mal. Ai, maninha, eu tô aqui, tô... Meu Deus, alguém abre essa porta. Eu quero tomar banho, cansei de ficar fedendo. O seu shampoo de amara, menina. Foi mal. Eu entrei, foi na privada. Eu também. Esse é o meu lugar. Por quê? Porque eu gosto. Eu gosto de tomar banho também. Mas você toma aqui. Olha, ó. Você pode ficar aí. Não. Eu tô lavando o meu pezinho. Ah, espera, você tem que ter paciência. Não, você lavar, linda. Lava na panela. Que panela? Vai você pra pia, ó. Tem um chuveiro da pia bem ali. Sai, sai. Não, sua cagum. Não vai usar meu shampoo de amora e manga, já que você não vai usar amora. Shampoo de manga. Eu vou comprar um de morango pra mim. Eu vi que a mamãe falou uma vez que ela só toma banho com shampoo de morango, que é o melhor que existe na face da terra. Eu vou comprar o shampoo. Sabe de que é o seu favorito que você sempre queria? De rosas. Morango, eu quero é de morango. Não, o de rosas, ele é melhor. Ô, meninas, vocês viram a minha roupa? Eu não tô achando. A gente vai usar o que era lixo jogando. O quê? Ai, eu vou dar um cascudo em vocês. E as outras roupas estão todas molhadas. Porque a gente lavou ela com detergente. Que desculpa, maninha. A gente não sabia. Tava perdendo. Você fica quantos dias sem tomar banho? E também as roupas brancas a gente colocou. Que boa. Abram essa porta. A gente colocou que boa nas roupas brancas. Ah, não. Eu vou pegar vocês e eu vou dar um cascudo, sabia? Você não pode fazer isso. Aqui em casa nós não usamos violência física para repreender atitudes incoerentes. Ai, meu Deus do céu. Olha aqui, quer ver meu shampoo de plantas, ó? Eu quero que você abra a porta. Não, eu tô falando com a mania. Abre essa porta. Olha, eu tô falando... Julie. Ai, deixa eu falar. Olha, meu shampoo de rosas que eu usei. Esse é muito cheiroso. Eu quero usar sim. Eu quero ficar cheirosa. Não liga pra maninha. Ao contrário dela, nós amamos tomar banho. Olha, esse shampoo. Coitado do Murilo. Quando ele chegar perto dela e ele sentir a caatinga, ele vai cair pra trás. Eu tô aqui, tá? Eu tô ouvindo tudo. Meu Deus, ela tem um ouvido bem. Ela escuta tudo. A gente já tá te alertando que você não pode feder. Eu não fedo. Quem fede é vocês. Maninha. Ai. Esse cabelo vai deixar seu cabelo preto de volta, mas você pinta depois, bonitinho. Nossa, tá bom, tudo bem. Eu tô amando banho, acho que eu vou morar aqui. Maninha, você acredita que meu cabelo é preto e não loiro? Que história, menina, nós todas somos loiras. Mas você tem cabelo preto. É, porque meu cabelo, ele é diferente. Eu puxei o papai. Ô, pirralhas, consegui abrir a porta cheia a chave. Saiam do banheiro, eu preciso tomar banho. Não. E arranjem a minha roupa. Não. Ah, não. Como é que eu vou falar com o Murilo? Ele não tá atendendo telefone e celular. Então, atravessa a rua. Eu não posso.
sua e na casa dele de roupão. Mas eu preciso de roupa limpa. Já sei, maninha. Não se preocupa, a gente vai arranjar uma roupa pra você. Ai, eu acho bom. Vou ficar esperando lá no quarto. Não demorem. Uma roupa de palhaço perfeita, ela não vai nem adivinhar. Gente, já separou. Nosso robô já separou aí. Isso, vamos já, só um minuto. Vem, maninha. Eu sei onde tá guardada a roupa perfeita. O Murilo vai ficar apaixonado. Não entendi a graça. Aconteceu alguma coisa? Nada. Cadê minha roupa? Gente, vai tá. Ai, maninha. Olha, maninha. Vamos pegar. Maninha. Ai. Passar um perfume em mim, tá? O cheiro dele é perfeito. Quer cheirar? Tá bom, tá. Que eu mesma fiz, ó. Meu Deus, isso é um perfume? Sim. Tá parecendo aqueles esfoliantes horríveis que a nossa irmã usa. Não, é assim, ó. Olha o cheiro dele de rosinhas. Cadê minha roupa? Calma, não. A gente tá passando perfume, ó. Não, não tá. Eu não tenho o dia todo. Tem sim. Peguem minha roupa logo. Tchau, mamãe. Mamãe não vai ligar? Olha, maninha. Maninha, o que você acha da gente? Que tal a gente vestir uma roupa maravilhosa na nossa irmã? Tá, vamos fazer isso agora. Até porque quando ela quer trollar a gente, ela não mede esforços. Uma vez ela pegou um ovo, colocou na cadeira que eu ia sentar e eu fiquei fedendo a ovo. Nunca vou me esquecer. Agora é hora da vingança. Essa roupa aqui que ficou por ovo? Nem me lembre. Aqui, ó. Ela vai pagar caro. Cara, deixa eu colocar aqui numa bacia que vai limpar ela todinha. Tá bom. Maninha, cadê você? Ela tá brincando do lado. Meu Deus, você tá onde? Aqui, ó. Aí. Onde, sequinha? Aqui, ó. Meu Deus. Que é isso, menina? Cadê vai pra parte você? De... Aqui, ó. Achei. Pronto. Ué, por que você tá com o cabelo igual o meu? Ué, porque o meu cabelo é assim, não lembro que eu falei do shampoo roxo. Eu achava que seu cabelo era loiro. Porque seu olho é... tá azul. Porque o meu cabelo natural é assim também. O olho azul. Por que é azul? Ai, porque não, você é o papai. Meninas. Eu já falei. Meninas, que roupa é essa? Tá lindo. Arrasou, hein, maninha? Eu tenho certeza que o Murilo, ele vai ficar mais apaixonado. Era a única opção que a gente tinha. É, a única opção que a gente tinha é um cascudo em vocês. Olha que cabelo lindo, cara. Olha, maninha, não é querendo falar nada, mas ou você vai assim ou você vai perder o Murilo pra sempre. Ai. Pior que eu tenho que ir lá mesmo, porque eu fiquei sabendo que ele ia fazer uma viagem muito longa com a família dele e só vai voltar daqui uns 15 dias, então eu preciso conversar com ele. Ai, fiquem ali, ó, me esperando, tá? Eu venho já, prometo que não vou demorar. Maninha, quer ver uma coisa do meu cabelo? O quê? Pera, vou ali no banheiro rapidinho. Tá. Ai, meu cabelo agora tá lisinho. Tá bonito. Você acha que o Murilo vai perdoar a nossa irmã? Porque a gente ela... seguir ela. Boa ideia, vamos. Maninha, é esse shampoo que tira a nossa cor de cabelo, ó. Ele é ótimo, porque a gente sempre pinta o nosso cabelo com aquelas tintinhas pra criança. Olha, cheira meu cabelo, como é que tá cheiroso. Deixa eu ver. É de uva? Sim. Nossa, muito cheiroso. É de... É pétalas de rosas e um pouquinho de uva. Vem, senão a gente vai perder nossa irmã de vista. Nem melhor a gente lavar um lanchinho, não? Boa ideia. É porque minha barriga tá roncando. Também, deixa eu... Já sei, vou pegar... A mamãe disse que só a gente pode comer pipoca. Sim, então tá. Vamos pega provar pela primeira vez, né? Come devagar e deixa pra mim. Meu Deus, é muito gostoso. Deixa eu ver, me dá um pouquinho. Eu nunca provei. Essa é a primeira vez que eu provo, olha como. Nossa, é muito bom. Será que hambúrguer é a mesma coisa? Não sei, a mamãe não deixava a gente comer essas coisas. Alô, só nossa irmã, né, que queria pedir pizza pra gente. Hoje a gente, já que hoje é o dia da comida, a gente pode pedir um hambúrguer só hoje, primeiro. Tudo bem, mas só hoje, tá? Que eu não quero vocês igual a irmã de vocês. Cadê ela? Ela foi pedir desculpas para o Murilo. Como assim? E quem tá com vocês?
A gente vai seguir ela pra gente ficar com ela. Isso. É, a gente tá perto dela já. Tá, não saiam de perto dela. E cadê a Sofia? Ela foi trabalhar, enquanto ela pediu. Ok. Tudo bem, pode começar hoje. Tá, amanhã vamos provar. Cadê? Cadê? Meu Deus, isso é perfeito! Ah, é muito bom! Mas que pena que a gente não pode comer todo dia. É, até porque faz mal pra saúde, né? É, gente, e a gente também já tá acostumada, né, a não comer. Maninha, me leva no seu carro. Maninha, pega sua bicicleta! Ai, meu Deus, você tem razão. Vou buscar ali na garagem. É, tem que olhar. Sim, mas a gente não vai ficar andando solo, né? É, vai cansar nossas perninhas se a gente for andando. É, eu vou levar pipoca e hambúrguer. Porque se a gente tiver... delícia, né? Ou é melhor a gente pegar o nosso carrinho? Porque a bicicleta a gente tem que fazer esforço na perna. E no carrinho não, só tem que frear e pronto com a nossa perninha. Ah, só porque eu já peguei a bicicleta. É porque a gente tem que fazer muita força com esse pedal ali. Meu Deus do céu! E a sua também tá meio quebrada. Percebi, você viu que eu fui parar no arbusto. E você tentou andar pela esquerda e não deu. Meu Deus, a gente ia bater. Melhor carrinho. Você podia me dar uma carona, senão eu vou ter que ir de bicicleta mesmo. Porque, olha, eu tô com uma preguiça de pegar o carrinho. O carrinho tá bem ali, ó. Meninas, o que é que vocês estão fazendo aí? Brincando. É, a gente tá brincando. Ai, meu Deus, eu acho que eu não vou mais no Murilo. Ué, por quê? Ai, eu tô sem coragem. E se ele disser que não gosta mais de mim? Menina, não é assim. É sim. Vocês se amam, vai lá. Vai, é. Maninha. Você tá procurando o creme perfeito pro cabelo, é? Na verdade, não. Eu quero é saber se o Murilo vai perdoar nossa irmã depois de todo aquele papelão que ela fez com o ciúme. Ah, é verdade! O creme do cabelo é maravilhoso, não é, maninha? E eu tenho um perfeito também, viu, maninha? Olha, maninha! Eu tenho esse creme aqui, ó. Quer que eu passe? Seu cabelo tá bem liso. Acho que deve ser por causa desse creme. É, maninha! Meu Deus, ela já tá lá. Maninha, vamos, maninha. Meu Deus, do jeito que eu tô com essa tartaruga que se chama bicicleta, eu não chego lá hoje mais não. Se você quiser andar... É perigoso a nossa irmã casar e eu não chego lá. Mas eu vou tentar. Vamos ver. Temos que descobrir o que vai acontecer. Quer ver, ó? Realmente? Eu tô na mesma velocidade que você. Cri. Dá pra gente ir assim logo? Acho que se a gente fosse andando, a gente chegava muito mais rápido. Ah, vamos. Eu sou esconderijo na casa dele. Sério? Ó, ela tá na porta, né? A gente anda de fininho. Vai no arbusto, mas depois vai... Tá, depois... deixa eu pular. A gente vai de fininho aqui. Devagar. Ai, meu Deus. Aí depois a gente vem aqui, ó. Aqui. Isso. Pera. Vamos ouvir tudo. Aqui, ó. É um esconderijo que só a gente sabe. Boa ideia. Vamos ver. Pera, deixa eu amarelo. Ah, ué, quem me chamou? O que foi que houve? Morelo. Deixa. Vamos ver. Pera. É você, Marcela? Não, é a. Sei lá, é a unicórnio. Claro que é ela, meu Deus. Eu, hein? Eu vim aqui falar com você, Marcelo, porque... Maninha, silêncio. Porque eu errei com você. Eu achava que você... Você ouviu isso? Eu acho que eu tô ouvindo coisa, porque eu tô escutando algumas coisas esquisitas. Mas então, fala. Me perdoa, eu fiquei sabendo que você ia me pedir em casamento. Você ficou sabendo? Sim, e eu achei que você tava tendo... É isso que é amor, porque ela tá parecendo uma doida, toda cintilante. Eu queria que você me perdoasse. Calma, quero ver se eles vão se perdoar, calma. Mas você tem que prometer que você nunca mais vai desconfiar de mim, Marcela.
Tá bom, eu prometo. Eu achava que você tinha alguma coisa com a minha irmã. Não, eu jamais teria algo com a sua irmã. Eu amo você. Calma, eu quero ver se ele vai pedir ela em casamento. Relaxa. Calma. Eu quero saber se você ainda quer casar comigo, Marcela. Eu quero, é tudo que eu mais quero. É casar com você, Murilo. Peraí. Eu falei pra você sair daí, senhor. Sai não, você pega não. Ai, meu Deus. Marina, eu tenho que sair. Você ouviu isso? Vamos sair daqui, vamos sair daqui. Eles não estão olhando mais. Amanhã eu vou gritar. Não, não grita. Meu Deus, finalmente nossa irmã vai se casar e a gente vai se livrar dela. Não, não grita. Não grita, não grita, senão eles vão descobrir que a gente estava aqui esse tempo todo. A gente, eu grito e a gente sai correndo, que tal? Boa ideia, pera. Calma. Sai daí logo, sai daí logo. No três, tá? Pera. Sai daí logo, vai pra casa logo. Tá, tá. Pera. Vai logo pra casa, viu? Eu vou gritar. Grita. O que foi isso? Ah, não. Ai, eu já sei o que aconteceu. Maria, meninas, eu vou pegar vocês. A gente te ama, Maninha. Finalmente você vai se casar e nós seremos livres. Livres? Vocês estão ficando malucas? Agora vocês vão ver, eu vou pegar vocês. Passaram de todos os limites, são muito sapecas. Vai!